Querer fazer negócio, eu querer crescer economicamente, eu quero que as nossas indústrias cresçam, eu quero que a nossa agricultura cresça, eu quero que a gente invista, Brasil e México, na construção de uma inteligência artificial que possa resultar em benefícios econômicos para nós, para nossas mulheres, para nossas crianças, para o nosso futuro. Isso está nas nossas mãos e por isso é que nós precisamos fazer novos acordos. Discutir a fundo, sem medo de discutir, tendo sempre em conta que uma boa política de relação comercial é uma via de duas mãos. Eu quero vender, mas eu quero comprar. É preciso que haja um balanço equilibrado, sabe, nessa relação política comercial. E é assim que nós temos que trabalhar. E é por isso que eu faço questão de conversar com os empresários. Porque eu preciso trazer de volta a civilidade na relação política do Brasil. Nós temos agora que gerar uma maior irmandade entre Brasil e México. O Brasil olhar mais para o México e o México olhar para o Brasil. Se nós fizermos isso, eu tenho certeza que o futuro estará assegurado. E façam os negócios que sejam bons para o Brasil, para o México, para a empresa de vocês e para o povo mexicano e brasileiro. Um abraço e muito obrigado.